eu tenho um recado para você de Joinville e região. Você possui alguma dívida bancária e os juros das parcelas estão acumulando e você já não sabe mais o que fazer? Você precisa conhecer a unidade da Recalcula na cidade e fazer como os clientes que já usaram e que usam os serviços da Recalcula. Leve agora mesmo o carnê de financiamento do seu veículo ou a fatura do seu cartão de crédito para que os especialistas da Recalcula possam fazer uma análise gratuita. Tá esperando o quê? Vai agora mesmo na unidade que fica na rua Timbó, número 69, no centro de Joinville. Ou mande uma mensagem no número 47-99168-9983. Se você mandar um aí agora no WhatsApp da Recalcula, já garante essa análise gratuita, viu? Vou repetir o número pra você. É 47-99168-9983. A Recalcula analisa e negocia suas dívidas de forma extrajudicial. Para mais informações, acesse o site www.recalculasc.com.br. Recalcula, analisa e negocia sua dívida. O Criciúma recebe o Próspera hoje e é vencer ou vencer. O Tigre ainda não conquistou um triunfo no estadual e é o último colocado na tabela. O Próspera ocupa a nona posição e vem de duas derrotas e também quer a vitória. Nesse momento que a gente está, todo jogo vai ser decisão, não tem para onde correr, não tem como para onde olhar. Mas a gente está se cobrando, não só entre comissão técnica e atletas, mas entre nós mesmos, atletas. Acho que a gente está expondo algumas situações para que a gente possa estar evoluindo, melhorando, porque o campeonato já está encurtado e a gente precisa vencer o quanto antes. A gente sabe que é um jogo decisivo, mas nós, do Próspera, a gente não tem nada a ver com o que está acontecendo com o Criciúma. Então a gente tem que estar preparado para um jogo difícil, complicado, mas que a gente tem condições de vencer. Criciúma é o penúltimo colocado. A Chapecoense e o Brusque brigam hoje pela liderança e pela artilharia. Chapecoense e Brusque fazem hoje a reedição da final do Campeonato Catarinense de 2020. E o duelo de logo mais vale a liderança do estadual deste ano. Um adversário muito qualificado, né, que vem crescendo a cada ano no cenário do futebol brasileiro. E a gente tá preparado, né, a gente vem treinando no dia a dia aí. Vem evoluindo a cada jogo. Líder da competição com 15 pontos, 2 a mais que o Brusque, a Chape não tem nenhum desfalque para essa rodada. Mas o técnico Humberto Louser deve continuar utilizando uma mescla entre jovens da base e titulares. Depois de sofrer a primeira derrota na competição para o Exílio Luz na Arena Condá, o Verdão do Oeste se recuperou e venceu o Figueirense por 3 a 1 na rodada passada. E a meta da Chape agora é se manter na liderança. Mas para isso vai ter que passar pelo Brusque, que vem embalado depois de golear o Juventus por 4 a 0 na rodada passada. Além disso, o quadricolor vai ter 4 retornos nessa rodada, incluindo o técnico Gerson Testoni, que estava suspenso. Além dele, voltam Andrew, Bruno Alves e Edilson. Os desfalques ficam por conta do lateral direito Totti e o zagueiro Jansson, que estão lesionados. Um jogo difícil, né? Que não vai decidir a competição. Então a gente tem que estar muito tranquilo quanto a isso. Claro que a gente vem num momento especial. Novamente, pelo segundo ano, brigando na parte de cima da tabela. É jogo bom de se jogar, espero que a equipe esteja bem, bem confiante, bem tranquila. Além da disputa pela ponta da tabela, o duelo de hoje entre Chapecoense e Brusque também é marcado pela briga pela artilharia do campeonato. Perotti e Thiago Alagoano estão empatados, cada um com 5 gols. No Avaí, o contrato do meia Valdívia encerra amanhã e o clube ainda não se pronunciou se irá ou não renovar com o atleta. Amanhã eu te conto tudo. Espero meio-dia e 30. Tchau, tchau.